Boa noite, APCappers! Primeiro dia do ano e não poderia ser mais especial. O APCap preparou uma retrospectiva gravada do ano de 2023 para vocês reviverem com a gente. Mas se liga, porque depois do programa que você vai assistir agora, que é gravado, nós teremos um sorteio ao vivo, o sorteio do Dia da Sorte, e você pode ser um ganhador. Um feliz 2024, que tenha muita sorte e muitos prêmios para você! Olá, olá! Muito boa noite, APCappers! Feliz ano novo! Primeira live da sorte do ano de 2024. Que prazer ter vocês aqui. Oi, gente! Boa noite! Sejam muito bem-vindos para mais uma live. E olha, começando 2024 muito bem, com muitas oportunidades, com muitas chances e com muitos prêmios. Como é que foi de virada, Ju? Maravilhosa! Não foi? Com a família, com os amigos? Sim, todo mundo curtiu. Com a família. Boa. E você? Também. Foi uma maravilha. Tá preparado para mais um ano com muitos prêmios? Nossa, esse ano promete, gente. Promete. Vai ser o seu ano. Acredite nisso. Sim, se 2023 a gente já entregou muitos prêmios, a gente curtiu muitas lives com vocês. E aí a gente vai completando, né, 2 milhões de prêmios entregues por todo o Brasil. Imagina só 2024. Olha, realmente, está pronto? Tá pronto para a sorte bater na sua porta, APCappers? É isso aí. Esse ano será o seu ano, o ano que você tanto estava esperando para realizar os seus sonhos. E é aqui, no APCap. E assim, uma dica muito boa para realizar os sonhos e ficar por dentro de tudo são as nossas redes sociais. É isso aí, ó. Se você tá aí, já curte a live, já compartilha com os amigos também e depois dá um pulinho lá no Instagram, no arroba APCap da Sorte. Lá tem o nosso canal de transmissão, que é um grupo VIP, um grupo exclusivo pra você fazer parte. Não tá fazendo parte ainda? Ai, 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 que história, hein? É essa? Vai lá então, ó, bem na página inicial do Instagram, no arroba APCap da Sorte, clica em APCap VIP. Você fica sabendo das novidades do APCap em primeira mão. Sabe o que é melhor? É de graça. É. Então, se você quer um 2024 diferente, cheio de sorte e oportunidade, já participe do nosso grupo VIP, APCap VIP. É muito simples, né? A sua atitude aí, ó, vai lá, abre o Instagram, já clica, pronto, você participa e fica por dentro de tudo. Olha, e agora temos um recado aí de ano novo, né? De boas-vindas para um ano cheio de oportunidades da Marley Cevada. Oi, galera, tô passando para desejar um feliz ano novo do APCap da Sorte. Que seja um ano de recomeço, de muita paz, muita alegria e muita sorte. Nesse ano, batemos a marca de mais de 2 milhões de prêmios entregues em todo o Brasil. E a gente vai continuar seguindo esse propósito. Lembre-se, a sorte está dentro de você. Basta ativá-la, comprando no APCap da Sorte e garantindo a sua chance de ganhar. Mas já imaginou começar o ano com a sua casa nova? Já pensou? Aqui no APCap da Sorte você pode ter essa chance. Entra aqui no link, baixa o aplicativo, compre e concorra a milhares de prêmios. É sorte? É APCap. Feliz ano novo! Com muita sorte pra você! Ah, Marley, maravilhosa! Ah. Obrigada pelo recado. Foi muito legal quando ela participou com a gente, muito, né? Muito bom. Marley, ó, um beijo pra você, um excelente ano, um ótimo 2024, de muita arte, né? Porque ela é uma artista, ela, gente, é fenomenal. Completa. Sou fã. Eu também. Então, 2024, a gente te vê mais por aqui. E quem a gente viu muito pelo ano de 2023 foram os ganhadores. A gente entregou tanto prêmio, tanta felicidade, porque é muito mais do que um simples prêmio. É a realização de um sonho, é um momento em família muito especial. E assim, a gente fez um compilado. Vamos rever? Com os melhores. Melhores prêmios? Eva. Vamos lá, quero ver. Parabéns, Ana! Você levou uma viagem no valor de 5 mil reais, Ana. Você levou 15 mil reais no Pix ou então uma moto PCX 0 km. Você levou um iPhone 14 novinho, um super smartphone. Pode comemorar. Você levou 4 carros 0 km de uma só vez pra encher a sua garagem, José. Que emoção, José do céu. Você levou uma casa no valor de 200 mil reais, Marta. Alô, Marta. Pode comemorar. Parabéns. Ei. Você ganhou um
kit churras nessa sexta-feira, nesse dia da sorte. Parabéns pra você, viu? E olha, ganhou um PlayStation 5 pra você, pra sua família, pra você se divertir. Pode comemorar, Eduardo. A sua sala já tá de outro nível, outro patamar. Subiu de nível. Uma TV linda, maravilhosa, 50 polegadas, enorme, com alta qualidade. E tem aquele som também pra deixar, né? Vai aquele, ficar chique uma experiência. Demais. Parabéns. Parabéns, Eduardo. Acreditou na sorte e ganhou no... Amei rever, porque eu fui lembrando tão dos legal, dias. Tão legal, gente. Quantos prêmios, hein? Quanta gente feliz que passou pelo ano de 2023 aqui na nossa live da sorte. Fico muito feliz de ver, Ju. Muito legal, muito. Né, gente? Me emocionei mais uma vez, porque é cada emoção em cada prêmio que a gente entrega. É verdade, é verdade. E claro que esse ano promete, tem muito mais. Então vamos ver os prêmios que você pode ganhar aqui na Pecap da Sorte. É o nosso caminho da sorte. Vamos Bora! Lá! Comprando na Pecap, você concorre nos nossos 4 sorteios. Então, a sua sorte começa aqui no Estouro da Sorte. É logo o primeiro sorteio e você já pode ganhar de cara os nossos famosos balões. Você vai estourando os balões e pode encontrar 5 mil reais. Pode encontrar moto Honda Bis, pode encontrar carro zero quilômetro. E o melhor de tudo é que é na hora, é um prêmio imediato. E aí, nessa mesma compra, você também concorre no segundo sorteio, o Dia da Sorte. De segunda a sexta-feira, todo dia tem um prêmio no valor de 5 mil reais. E você pode escolher iPhone, ou TV, ou cozinha, ou então os 5 mil no Pix, você escolhe a Pecaper. Na mesma compra, você concorre no terceiro sorteio, que é o Sabadão da Sorte. Imagina só, um Pix de 15 mil reais chegando aí na sua conta. Ou você pode escolher uma moto Start 0 quilômetro, uma moto PCX 0 quilômetro ou então uma cozinha planejada. Imagina só aquela cozinha que você sempre sonhou. Bom demais, né? E para fechar com chave de ouro, temos o nosso Domingão da Sorte, o quarto sorteio na mesma compra. E nesse Domingão da Sorte que tá chegando, tá muito próximo, já é no próximo domingo agora, tá, gente? Dia 7. Uma casa ou um apê no valor de 250 mil reais. Vamos realizar o sonho da casa própria nesse ano. Chega, chega de ficar no papel. Isso aí. Chega de ficar vai. Na imaginação. É agora. É agora. A sua atitude que vai te levar até essa tão sonhada casa própria ou apartamento. Você fica aí a escolha no valor de 250 mil reais. A Pecaper, como o Felipe disse, é nesse domingo. É. Então, agora é a hora, ó, de acumular os seus cupons. Boa. Boa. Quanto mais cupons, mais chances. Vai acumulando os cupons do Domingão pra chegar no dia 7, você ter todos ali, ó. Vários pra você concorrer, beleza? Fechado? E agora vamos ver os ganhadores do Dia da Sorte aqui da Pecap. Boa tarde, meu nome é Pedro, moro em Laje, Santa Catarina, no bairro Maria Luísa, aonde eu fui contemplado pela Acap da Sorte. Como eu conheci a Acap da Sorte? Pelo Facebook, o YouTube, onde estava vendo as pessoas ali sendo contempladas, pensei comigo, será que é verdade tudo isso que as pessoas estão dizendo e ganhando? Então pensei, eu vou tentar também. E tentei pedir permissão a Deus para, se fosse da vontade dele, para que eu fosse contemplado. Pela misericórdia, pela primeira vez que comprei, e já fui contemplado já na primeira. Então para mim foi uma surpresa, que achava que ia demorar alguns dias. Mas Deus é tão bom, maravilhoso, que já no primeiro dia que comprei, já fui contemplado. Então você que está aí do outro lado tentando, não desista. Insista, uma hora vai chegar a tua vez. Assim como chegou a minha, e não pensei que já ia ser na primeira. Mas já fui contemplado pela primeira vez. Eu estou maravilhado. Chegou numa boa hora, para me ajudar, não só a mim, como a minha família. Agradeço a Deus primeiramente e a Pecap da Sorte. Obrigado a vocês. Oi, meu nome é Simone, sou aqui de Ermelino Matarazzo. Fui contemplada pelo Pecap da Sorte, no dia de sorte. Eu conheci o Pecap pelo Instagram e consegui ganhar 5 mil reais. E estou muito contente, muito feliz. Já é a segunda vez que eu compro e
é a primeira que eu ganho e recomendo vocês a comprarem também para poder ganhar. E eu vou continuar comprando. A picape da sorte! É nóis! Meu nome é Nívia Brito, sou de Açu, Rio Grande do Norte. Ganhei R$2.500 pelo aplicativo concorrendo ao Dia da Sorte. É, eu não desisti de jogar, por isso que me fez ganhar. É, o Pix já caiu na conta e eu vou pagar algumas dívidas com esse valor que eu tenho. É, e não desistam. Joguem que um dia a sorte bate a sua porta. É sorte, vem, é a PECAP. Angela Sampaio Boutinho, moro em Carapicuíba. Fui contemplada na segunda-feira com o iPhone 14. Aí vim aqui agradecer a PECAP e dizer que eu tô muito feliz mesmo. Chegou numa hora muito boa. E o que eu venho falar pra vocês? Arrisque, porque o próximo pode ser você. É sorte, é a PECAP. Obrigado! Meu nome é Francisca, moro no bairro Santo Antônio Louveira. Ganhei um PlayStation 5 no Dia da Sorte. Estou muito feliz. E é sorte, é a PECAP. Boa tarde, e aí, tá tudo bem com vocês? Comigo está bem. Meu nome é Silemar, sou de Goianira. Contemplado aí na live da sorte, que aconteceu dia 23. Ao vivo no YouTube, então eu fui o ganhador. E aí sim, mano, tô muito feliz. Nem tava esperando essa grana, mas já tá na conta. Boa noite, pessoal. Meu nome é Ana Clécia. Eu moro em Tecum, Bahia. Participei do sorteio da PECAP. Fui a ganhadora. Gostaria que vocês acreditassem, porque é verdade. Glória a Deus que eu consegui. Eu ganhei. Eu tô numa felicidade imensa. Que delícia ver nossos ganhadores. E já sabe, o próximo pode ser você. Acredite na sua sorte. E você aí, acredita mesmo na sorte? De verdade? Se você comprar 5 ou mais APCAPs durante a semana, sabia que todo sabadão você concorre a R$600 em cupons no APCAP Lovers? Todo sabadão tem! Pois é, você que tá aí acreditando na sorte, quer ganhar, você já pode ir comprando para aumentar as suas chances. E se você completar 5 ou mais, pronto, já é automático e você pode ser um dos 20 ganhadores. Cada um leva R$600 em cupons, que aumenta e muito as suas chances de ganhar um belo prêmio aqui no APCAP da Sorte. São muitas chances, gente. Imagina só, R$600 em cupons. Muita coisa. Então compre 5 ou mais para garantir aí a sua participação e concorrer a esses R$600 em cupons. Até porque essa semana é perfeita para isso, porque Domingão está aí. Sim. E eu sei que você quer ganhar a sua casa ou seu apartamento no valor de R$250 mil. Então você tá aí, ó, acreditando na sorte. Quanto mais cupons você comprar, mais chances você tem de ganhar. E um prêmio tão incrível como esse, vale a pena acreditar na sorte. Vale a pena fazer essa compra, acumular os seus cupons, porque a gente tá falando do sonho da casa própria. É isso aí, ó, em 2024, esquece aluguel. Chega de aluguel, chega! É isso aí, ó, uma casa ou um apartamento no valor de R$250 mil. E você pode escolher onde será a sua casa, em qual bairro, em qual cidade, do jeitinho que você sempre imaginou, do jeitinho que você sempre sonhou. Quantos cômodos, quanto quarto, não vai dar mais briga pros irmãos não, não né? Não vai, não vai imagina. Dividir os quartos não. Quer um quintalzão? Quer um apartamento também para ter mais segurança? Você escolhe. Então você vai escolher, esse ano será seu, no Domingão da Sorte. E tá muito perto, Pecaper, é nesse domingo. A gente realmente quer que você comece 2024, ó, que seja o ano da sua vida. Por isso que a gente preparou esse prêmio, esse presente tão incrível. Agora vamos assistir mais um Stories de Ano Novo do Neto, ele vai conversar com a gente. E aí, meu povo, ó, tô fazendo esse vídeo aqui pra desejar um feliz ano novo pra você que tá assistindo esse stories. Muito obrigado pelo ano que a gente passou junto. Que seja um ano muito legal na sua vida, de muita saúde, conquista e realização, porque você merece, certo? E vou dar uma dica também, o APCAP já mudou a vida de muitos brasileiros e vai mudar muito mais. Imagina só, vai ter sorteio de casa, de apartamento. Já pensou em entrar 2024 já com apenas sua conta, uma casa? É, tomara que eu ganhe, que se assim eu saio da sua casa. É, acabou com... Tu acabou com a mensagem bonita de Ano Novo. Vai, viu, boca aberta.
Tá aí, gente, o Neto mandando essa mensagem, né, de ano Adorei. Novo. Muito, muito bom. E ele é isso capricha aí. Sempre, né? Sempre caprichando, né? Bom demais. Nossa, adoro os vídeos de comédia que ele faz. Já viram lá no perfil dele? E o mais legal, vestindo a camisa do APCAP, tá vendo só? Influenciadores aqui, né, que acreditam no APCAP e mostram aí como que funciona, com os balõezinhos, ou então, né, o dia da sorte, sabadão da sorte e o domingão da sorte. Gente, tá chegando o domingão, é nesse próximo domingo, tá bom? Ó, dia 7, às 11 da manhã, uma live muito especial. Então já vai, ó, acumulando os seus cupons do domingão, tá bom? Já garante. E também, ó, a gente não pediu, mais uma vez, aquela curtida. Ah, é, APK? Cadê? Cadê a sua curtida? Vamos Cadê o seu like? Começar esse ano muito vamos bem, lá, com muitas lá. Curtidas nessa live da sorte, chamando a sorte, se você tá se sentindo confiante, se você tá sentindo que 2024 vai ser o seu ano, curte. Já curte essa Agora. Live. Bora já. Lá. Curte, curte, curte. E vamos também nos inspirar assistindo os ganhadores do Sabadão da Sorte. Boa noite, eu me chamo Juliana da Costa, sou do interior do Amazonas, do município de Coari. Eu ganhei 15 mil reais no Sabadão da Sorte. Com apenas 12 reais, eu comprei 4 cupons e fui com a fé que eu tenho em Deus. E o dinheiro já caiu na minha conta do APCAP. E o que eu vou fazer com o dinheiro? Vou tirar meu dízimo. Vou ajudar na construção da igreja e vou dar um lance na moto que eu tô pagando. Pessoal, vamos vir pro aplicativo, comprar, porque esse APCAP da sorte é muito bom. E se você ganhar, você vai ficar muito feliz, assim como eu estou. E eu quero dizer que a minha felicidade eu não tô conseguindo conter. Eu tô todo tempo aqui dentro de casa, gritando, pulando. E é sorte, é APCAP. Vamos lá. Bom dia, bom dia. Estou muito feliz aí por ter ganhado um prêmio aí no valor de 5 mil reais aí no APCAP da sorte. E pode jogar aí que a sua sorte também pode vir. Obrigado e bom dia para todos vocês. Olá, eu me chamo Agatha, eu falo aqui do Ceará. Eu gostaria de compartilhar com vocês que eu fui a grande ganhadora do Sabadão da Sorte, né? Eu não consigo nem mensurar aqui o tamanho da minha felicidade em ter conquistado isso, né? Em ter tido a sorte. E gostaria de dizer para vocês que acreditem, tenha fé. Acreditem que uma hora dá certo. Deu certo pra mim, vai dar certo pra vocês também, tá? É sorte, é APCAP. Boa noite, tudo bom, gente? Me chamo Patrick Lujão, sou da região de Mauá, SP. Tenho 25 anos e graças a Deus participei do APCAP da sorte e ganhei através do Facebook. Pra quem não acredita, tá aqui, ó. Acredita, acredita que dá certo. Meu nome é Luiz Ricardo, sou de São Luís do Parintinga. Ganhei no Sabadão da Sorte, 7.500. Conheci o APCAP pela rede social. Vi que tinha muita gente ganhando, então arrisquei, confiei e ganhei. Então compre e ganhe também. Estou muito feliz. Gratidão. Me chamo Manuel Giovanni de Souza. Sou daqui do Rio de Janeiro, moro na comunidade do Vidigal. Eu fui ganhador do Sabadão da Sorte. Ganhei o prêmio da PCX, a moto, ou 15 mil reais. Conheci o APCAP da Sorte pelo Facebook, numa postagem, no qual o Caneta Azul Manuel Gomes estava nele, né? Eu curto ele, gosto, acreditei, vi que muitas pessoas estavam ganhando e acreditei, né, gente? Acreditei e não desisti, entendeu? Desde então, quase todo dia eu compro e vou multiplicando os cupons e assisto as lives, curto, compartilho, pego código promocional. E é isso, acreditei, deu certo, ganhei e ó, super indica, hein, gente.
mais ganhadores, mais gente feliz. E sabia o que todos eles têm em comum? Eles acreditaram na sorte. É isso aí, acreditaram na sorte. E também, ó, compraram seu APCAP, né? Você aí, tá pensando o quê? Tá imaginando o quê pra esse ano de 2024 na sua vida? Quais são as transformações que você quer fazer? Então já vai pensando que o APCAP pode ser uma ferramenta, um caminho para você se transformar, para você mudar a sua vida de vez, do jeito que você sempre sonhou. O Domingão, por exemplo, que já é no próximo domingo, tá? Dia 7, às 11 da manhã, já é um passo aí para sua mudança. Já é um passo para sua vida, do jeito que você sempre quis. Maravilha! E um outro caminho muito simples que tá aí na palma da sua mão é o nosso canal de transmissão. APCAPer, você que quer ficar por dentro de tudo, quer saber dos prêmios em primeira mão, quer saber das ações com influenciadores, quer saber dos desafios, então vai lá no nosso Instagram, APCAP da Sorte, e clica aqui, ó. É logo no início, tá? APCAP VIP. Pronto. Participou do nosso canal de transmissão, aí você já tá dentro do grupo que sabe de tudo em primeira mão. É isso aí. Esse é o APCAP VIP que você pode fazer parte gratuitamente. E no Instagram, tá? No perfil @APCAP da Sorte, tem muita coisa boa. Tem vídeos com os influenciadores, tem também como funciona o APCAP, se você tiver alguma dúvida. Tem também, tem lives lá, né? Tem mini lives. Tem a gente, né? Tem bastante a gente lá, bastante. Não tem? Não tem? A gente por lá. É. Mostrando os bastidores da live também. Então, ó, tem muita coisa boa lá no Instagram. Os ganhadores, os prêmios, as histórias que vão te inspirar e muito mais. E olha, Fê, você nesse começo do ano, você é daquelas pessoas que faz meta, traça plano. Passo. Tem alguns lá na cabeça. Já. Eu anoto, inclusive. Você anota? Eu também, eu adoro. Tem uma lousa em casa e vou anotando. Eu adoro colocar planejamento, fazer uns planos, fazer uns sonhos. Mas acontece muito da pessoa anotar, desejar e não colocar em prática. Não colocar em prática. Que nem os nossos APCAPers, que muitos ficam assim, ai, eu queria ganhar. Ah, eu queria um prêmio. Ou então, ah, eu queria participar. Vou desistir, né? Tem muito e aí, assim. Como ganha a APCAPer se você não toma uma atitude? E você pode fazer isso agora. Não precisa ficar esperando. Você quer começar 2024 diferente? Quer começar aí, ó, olhando pra sorte, buscando prêmios? Então você já pode agora comprar no APCAP e já começar estourando os balões. O nosso primeiro sorteio, ele é imediato. Você pode ganhar na hora. Então você já começa, ó. Comprou? Tá confiante? Já vai lá, ó. Você pode até escolher se vai estourar esses quatro balões do jeito que a gente já tá acostumado. Quem já é APCAPer já sabe o nosso estouro da sorte. Ou então, escolher o super estouro da sorte. Que é uma nova forma, é mais emocionante, você não acha? Também acho, ó. Os balões vão subindo, vão voando. E você vai lá, ó, com o dedo e vai estourando os balões. Quem sabe sai um prêmio imediato. Pode sair cupons, dinheiro, até 5 mil reais. Tem muitos 5 mil reais espalhados por aí, por todo o Brasil, hein? Ou então uma moto bis zero quilômetro, ou até um carro zero quilômetro. Eba! No valor de 70 mil reais. É a sua chance agora. Ah, tô sentindo que hoje tô com sorte. Tô confiante. Então já começa estourando os balões agora lá no aplicativo da APCAP. Vai lá, imagina se você é o primeiro ganhador ou ganhadora de um carro zero quilômetro do ano de 2024. Ah, tô aqui na torcida por você, hein? Boa. Enquanto isso, a gente vai assistir um vídeo que eu tô muito curiosa. Que vídeo que é? Os momentos mais engraçados. Mas teve? Do nosso ano de 2023. 2023 teve? Será que aparece você? Em algum momento engraçado? Não sei. Vamos ver. E agora vamos para mais um concorrente. Oi. Quem fala? Ah, eu. É você. É você mesmo. Gente, que pessoa maravilhosa, é Ronaldo. Muito bom. Hoje estamos bem, hein? Oi, tudo bom, gente? Tudo ótimo, melhor agora? Agora tô melhor. Quem fala? Fala, Ronaldo de Guarulhos. Ronaldo. Você tá aí no trampo? Mas também tá participando. É, na hora do almoço. Almocei e bati essa live. Muito bom. Ronaldo, temos aí pra você o balão número 6. Bora torcer nessa animação, hein? Então vai. 3, 2, 1. Estoura o balão. Ronaldão. R$360 em cupom. Muito bom. Que maravilha! Adorei, Ronaldo. Os amigos do Ronaldo. Ô, Ronaldo, fala pro teu amigo comprar um APCAP também.
É, ele já se animou também. Pronto. Oh, é, conta pra ele. Ronaldo, conta aí pra ele que só durante a live tem cupom em dobro. Fala isso. Pra ele aproveitar que esse é o melhor momento pra comprar na OPK, tá bom? Boa! Ele tá amando, ele já viu agora. Quanto é bom! A gente amou a sua participação. Você vamos encerrar com o grito da sorte, que a OPK verá animado. Amei! É sorte, é a OPK. Vai, Ronaldão! 1, 2, 3. É sorte, é a OPK. Maravilha! Adorei. Muito bom, tchau, muito tchau. Tchau! Eu estou sozinha de cabelo maluco. O Felipe está se produzindo, tá? Eu me produzi mais ou menos aqui. O que vocês acharam? Batemos a meta e missão dada é missão cumprida, PKers. Prometemos um cabelo maluco? Eu sei que não tá no nível, né? Daquelas produções das crianças que estão arrasando. Aquelas mães são cabeleireiras e ninguém contou? Porque vocês estão arrasando nesses penteados. O nosso foi, assim, uma singela homenagem ao Dia das Crianças pra gente se divertir aqui na nossa live, fazer a live especial e bora! Felipe Almeida, por favor, venha com o seu cabelo maluco, mas venha desfilando, tá certo? Ó, meu microfone tava no ar. Vem, Felipe! Uhul! Estoura o balão! Eu estou de estouro da sorte! Estouro da sorte! É o estouro da sorte, olha isso aqui, ó! Pronto, APKers, vamos fazer essa live mais animada ainda! Performance! Estou entrando! Eu não sei fazer, mas isso aqui... José Mojica Marins. Conhece? O nosso Zé do Caixão, gente! É o Zé do Caixão, o ícone do terror brasileiro, o pai do terror brasileiro. Essa é uma homenagem, claro, que a gente tem que fazer para as figuras, para os ícones do nosso Brasil, a nossa cultura brasileira, que é tão diversa, né? O que vocês acharam, ó? Capa... Ele vem com uma história ainda. Tem uma história, isso aí, ó. Olha aqui, ó. Gostou do chapéu? Tá bonito? Tá o quê? A capa no olho? Entendi. Isso, do jeito que você fez assim. Assim, ó. Assim. Ai, peraí que eu não consigo, peraí. Muito boa noite! Boa noite! Seja bem-vindo a mais uma live da sorte da PK e hoje já no clima do Arraial da PK. Obrigado. Vamos comemorar. Vamos de comemoração. Batemos a meta! Nova, batemos, né, batemos a meta. Batemos a meta. Já validou, mas você curtiu? Ai, minha lombar. Hoje que eu tô. Hoje eu não posso sentar. Meu Deus, Washington, você já curtiu a live? Ah, eu quero um banquinho pra sentar. Maria Caroline, você já curtiu a live? Eu tô gordo assim, mas assim não. Fala que você tá esperando. Fala pros APKers. Fala, olha pra tô câmera. Tô esperando a sua curtida. Só falta a sua curtida pra gente ir pro sorteio. Mas cadê? Tô aqui. Não para. Todo dia, não gente. Para, todo não dia. Para, não, não para, não. Não para, não para, não para, não. Já é sabadão já. Daqui você vai ver se... APKers, comentem aqui o que vocês acharam desse compilado. Faltou algum momento que vocês lembram? Acho que você apareceu eu tô com um vergonha, pouquinho. Tô com vergonha. Não, eu tenho certeza que os nossos APKers amaram e deram risada. A gente ficou se divertindo aqui assistindo foi, também. Foi. Ah, é divertido, né? A gente tá aqui pra isso. A gente se diverte. É entretenimento, a gente se diverte e entrega prêmios também. Por falar nisso, cadê aquela curtida sua? Cadê? Bora. Cadê o like? Cê bora. Viu cada humilhação que a gente passou merece. Por uma curtida, merece. Não é exatamente. Mesmo? Exatamente. Já que a gente queria sempre bater uma meta, não é verdade? Pra fazer aquelas dancinhas, aquelas coisas todas. Então agora vai, curtida, vamos, por vamos, favor. curte. Já curte aí. E vamos também assistir aquela mensagem especial de Ano Novo da Simone, que esteve com a gente nesse Simone. Ano e promete estar também nesse. Feliz Ano Novo, APKers! Vamos iniciar mais um ano com a APKAP da Sorte. Desejo um ano próspero, cheio de realizações, muita paz, muita saúde, muita alegria para todos vocês. Comece o ano ativando a sorte junto com a gente, hein? Tem muitos prêmios para você e muitas, muitas oportunidades. Acredite, pois você será o próximo ganhador. Baixe agora o app e compre. E concorra. É sorte, é APKAP.
Tá aí, gente, Simoni, a super fantástica Simoni, que gosta de estourar os balões mágicos, entendeu? É, entendeu? Ela é muito balões mágicos, ela é muito. Muito. Beijo, Simoni. E a PKper está chegando, a hora do quê? Do quê? Do nosso Domingão da Sorte. Ai, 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 ai. Vocês têm ideia aqui, ó. Hoje é segundona, daqui a pouquinho a gente já vai descansar, porque tá cansado do ano novo, dia certo? Primeiro, Daí vai pra terça. Carre saca brava, sabe? Isso, então. Então. Mais ou menos. E bora, bora. Ó, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, domingo já é o nosso Domingão da Sorte. Domingo já é o dia que alguém vai mudar de vida. Vai ser assim, ó. Se a gente falar o seu nome aqui, você pode esperar que vai ser um dia antes do APKper e uma vida depois do APKper da sorte. Com certeza. Certo? Vai tudo mudar nesse domingão. É isso aí, ó. E uma live muito especial que vai acontecer nesse domingão. Dia 7, tá bom? Às 11 da manhã. A gente te espera na live, tá? Porque muitas emoções vão rolar. E quem sabe o seu nome vai aparecer aqui no telão, hein? Quem sabe? Quero muito chamar seu nome. Então vamos já ficar chamando a sorte, se inspirando com quem já ganhou nos outros Domingões da Sorte. Oi, pessoal. Meu nome é Luana, sou de Carapicuíba e eu fui a ganhadora do Domingão da Sorte, a PKP da Sorte. Só ganha quem compra. Olá, boa tarde. Me chamo Marta Vanessa, sou de Recife, Bahia. Ganhei no sorteio do Domingão da Sorte. Foi minha primeira vez participar do sorteio e já ganhei pela primeira vez. Eu conheci o APK da Sorte pelas redes sociais. Você que ainda não ganhou, não desista dos seus sonhos. Olha só quanto que eu ganhei sozinho. Olha os meus números sorteados. Por isso, não desista dos seus sonhos. É sorte, é APKper da sorte. Oi, boa tarde, meu nome é Laysa, sou de São Paulo, sou a ganhadora do domingo, da Rampage, dividi com outro ganhador, tô muito feliz, chegou na hora certa, Deus sabe de todas as coisas, toda honra e toda glória para Ele, e quero falar para vocês, APKpers, que comprem, continuem comprando, não desistam, que um dia a hora de vocês chegam. É sorte, é a PKP. Meu nome é Vanice, moro em Terra Boa e nesse Domingão da Sorte da PKP eu fui uma das ganhadoras. Ganhei 62.500. Conheci a PKP através das lives e até então aí eu comecei a participar. Já tem alguns meses que eu participo, né, e sempre acreditando que a minha hora ia chegar. Graças a Deus chegou e veio em boa hora. Se você acredita, participe do APKP também, que a sua hora também pode chegar. Eu estava bem, sempre fui muito desconfiado com aplicativos, né, da sorte, sorteios e tudo. E aí um amigo meu comentou comigo que ele tinha ganho na trave e tal. E aí ele ficou falando, pô, você deveria jogar, deveria jogar. Aí eu falei, ah, quer saber? Eu acho que eu comprei, não lembro, comprei alguns cupons durante o período da semana ali do sorteio. E aí eu tinha até no dia, não tava nem prestando atenção na live. Aí ele falou, ó, começou, era umas 11h10 mais ou menos. E aí eu vi e falei, ah, não vou ser sorteado, nada, e do nada começou a sair os números e fechando a cartela e bum. Eu falei, meu Deus do céu, que é isso? E com isso, na hora ali que eu entrei na live, eu desliguei, liguei pra ele, agradeci, falei que isso vai me ajudar muito a conseguir uma coisa que eu venho batalhando há anos, que é comprar minha casa. Vou conseguir ajudar minha família, então é uma coisa que eu não acreditava que acabou acontecendo. Eu acho que é isso, se a gente não se arrisca, a gente nunca consegue essas coisas, né? Mas muito feliz, muito obrigado a PKP. E, bom, é isso, pessoal. Podem confiar realmente, porque eu era uma pessoa muito desconfiada dessas coisas e agora acabou. A PKP é 100%.
Maravilha! Olha, eu não consigo nem imaginar a emoção também de ganhar um prêmio tão grande quanto tão especial, né? Imagina só, você vê o seu nome aqui no próximo Domingão da Sorte, gente. Eles tiveram, né? Esses ganhadores tiveram essa experiência, né? E mudaram de vida, né? Mudaram eles podem falar vida, como vocês viram, né? Uma vida antes do Domingão e uma vida depois do Domingão. A gente vê pelo depoimento deles, né? Sim. O olhar deles é diferente. Muito bom, muito bom, gente. Completamente. E se você comprar agora, Pecaper, você compra agora, já acumula os cupons pro Domingão e amanhã você também concorre a prêmios. Você começa estourando os balões e amanhã você tem um cupom pro nosso Dia da Sorte. Quem sabe a sorte já antecipa, já aparece por amanhã mesmo e você leva um prêmio no valor de R$5.000. E o legal aqui no Pecaper da Sorte é que você pode escolher o seu prêmio. Depende, o que você tá precisando aí nesse seu ano de 2024? De repente, quer ficar antenado aí com um iPhone, tirar boas fotos, um iPhone 14, né? Top, hein? Top. Ou então um notebook. Tá sem computador aí, não consegue trabalhar, estudar direito. Boa. Quem sabe o notebook chega em boa hora agora. Ou até uma Smart TV 4K, uma imagem chique, de qualidade linda, maravilhosa. Também você pode escolher. Ou quem sabe escolher aquela cozinha completa, aquela verdade, cozinha dos seus sonhos. Ou se preferir, o dinheiro, a grana no Pix pra você é R$5.000 amanhã aqui no nosso, nossa Live da Sorte. É, começar o ano muito que vem com grana na conta e é Pix, né, Pecaper? Aqui é Pix direto pra você, então já compre pra você concorrer amanhã também. Você aí, já curtiu a live de hoje? Cadê a sua curtida? Tá faltando a sua curtida, até porque, ó, estamos chegando próximo ao sorteio, então fica aí que daqui a pouquinho tem sorteio, um prêmio no valor de R$5.000. Muitas expectativas na primeira live, a primeira do ano de 2024. Que emoção, hein? Entregar o primeiro ano de 2024, o primeiro prêmio do ano de 2024. Ai, tô ansiosa agora. E ó, essa semana vai ser muito especial, porque além de todos os dias aí da semana a gente entregar prêmio, o final de semana vai ser caprichado. Começando com o Sabadão da Sorte. Oh. Sabe o que te espera aqui no nosso Sabadão da Sorte? É aquela live que a gente entrega, ó, prêmio, muito, prêmio, muito, prêmio, prêmio, muitos prêmio, prêmios, prêmio. Muitos, muitos. E você pode escolher. Se você leva o prêmio do Sabadão da Sorte, você escolhe entre uma moto Honda PCX, uma cozinha planejada completa, aquela chiquérrima, daquelas revistas, sabe aquelas revistas de decoração? De novela chiques, também, né? Aquela coisa maravilhosa, sim. Muito. Ou então, uma moto Start. Tá precisando Vinda, aí trabalhar? Vem uma moto, grana gente. Extra. De repente você faz bolo, você tem um pequeno negócio, vai usar essa moto pra fazer o transporte, ganhar mais dinheiro ainda nesse ano? Ganhar mais dinheiro, é um investimento, né, gente? Vamos falar sério? Ou então você pode escolher a grana no Pix, direto pra sua conta. Gente, são R$15.000 no Sabadão da Sorte. É grana pra você, assim, ó, se estabilizar aí no começo do ano, né? Já tá começando o ano bem, vai começar com o pé direito, com certeza, né? Com toda certeza. 15 mil na conta, já pensa rápido aí. Pensa nos planos que você fez para 2024. Fala se esses 15 mil, ó, não dão check em vários e vários e vários dele. Eu tenho certeza. Então acredite na sorte, não espere mais. Já faça sua compra agora mesmo. Agora vamos ver o vídeo. Nosso amigo. Nosso amigo. Nosso amigo. Ah, já considera amigo eu já. Eu também. Amigo assim, porque ele vem aqui no Domingão, traz aquela emoção pra gente. Quem que é, Júlia? Quem que é? Ciro Bottini. Olá, aqui Bottini! Ai, Bottini, você veio? Sim, porque eu, Bottini, junto com o pessoal maravilhoso do APCAP da Sorte, desejamos a vocês todos um 2024 cheio de alegria, paz, harmonia, saúde, felicidade, prosperidade e, claro, muitos prêmios do APCAP! Em 2023, entregamos mais de 2 milhões de prêmios! É muito prêmio, Bottini! Milhares de famílias ganharam! E se você ainda não ganhou, eu, Bottini, recomendo, continue acreditando na sua sorte e venha correndo para o APCAP. Baixe o aplicativo, faça o cadastro e compre, compre, compre. Aqui você pode ganhar. Sim, vem para cá e tenha um 2024 muito melhor. Eu, Bottini, garanto. Vem correndo. É sorte, é APCAP.
Maravilha, Bottini! Ei, Bottini! Ó, domingão, queremos você aqui, hein? É agora, dia 7, hein, Bottini? Não vai esquecer não, tá? Às 11 da manhã, gente! E já aproveita pra você também anotar na agenda que dia 7 de janeiro é às 11 da manhã nossa live da sorte. Fica esperto, muito horário. Muito especial de domingão. A gente vai entregar o prêmio que pode mudar a sua vida. Quem será que vai levar? Você tá se sentindo confiante, a Picaper? Pode ser seu, só depende da sua atitude. Vai lá adquirir os seus cupons. Quanto mais cupons você acumular, mais chances você tem de ganhar. É o Domingão da Sorte para você começar o ano com o pé direito. Começar o ano com tudo, hein, gente? Então, nos vemos próximo domingo, dia 7, às 11 da manhã, com a nossa live da sorte mais que especial, e contamos com a sua participação e com a sua presença. É, eu quero muito falar seu nome, eu quero te entregar uma casa ou um apartamento no valor de 250 mil reais, que baita prêmio, pra Ai, começar gente, 2024, olha, hein? Ó, pra você escolher o seu apartamento ou a sua casa, onde você quiser, tá bom? Do seu jeito, como você sempre imaginou, e sem aluguel. Chega de aluguel, chega disso. Chega. Tá pagando aquele dinheiro que não volta nunca, né, Ju? Então, esse domingo você pode realizar o seu sonho. E claro que enquanto isso, a gente vai entregando muitos prêmios também. Tá chegando a hora da gente entregar um prêmio no valor de 5 mil reais. Daqui a pouquinho, a Picaper tem sorteio. Você pode escolher a premiação, viu? É isso aí, ó. Um notebook, um iPhone 14, uma TV 4K, uma cozinha completa ou 5 mil reais no Pix pra você. Então a gente se vê. Já faz o seguinte, vai torcendo aí, curtindo a live, chamando a sorte. Chama a sua cidade. Pra onde vai esse prêmio, que daqui a pouquinho eu volto pra falar o ganhador, hein? Tchau, tchau, gente!